Depois de falarmos do caminhão extra pesado Actros 2651, agora nós vamos para duas rodas, moçada. É a nova CB250F da Honda. Twista 2019, hein? Acompanhe porque vem cheia de novidades. E quem é apaixonado por moto, meu amigo, não vai querer ficar sem uma. A Honda lança em setembro a nova CB250F Twister 2019, modelo que é a porta de entrada da consagrada família de nakeds da marca, reconhecida por sua esportividade e versatilidade. A nova Twister vem com um design renovado, ainda mais marcante, e com novas cores em destaque para a exclusiva cor laranja na versão ABS. Além disso, a de entrada passa a contar com freios CBS, que ampliam a segurança e pilotagem. Líder no segmento desde seu lançamento no Salão Duas Rodas em 2015, a CB Twister se destaca por oferecer características marcantes da família CB, performance, segurança e extrema facilidade de uso. Um dos destaques da CB Twister é o motor monocilíndrico de 4 tempos, arrefecido pelo ar de 249,5 centímetros cúbicos, com comando de válvulas simples no cabeçote de 4 válvulas e alimentado pela injeção eletrônica de combustível. Com tecnologia bicombustível Flex One, o motor possibilita a potência máxima de 22,4 cavalos quando abastecido com gasolina e 22,6 cavalos alimentado com álcool. Atraídos pela facilidade de uso que o modelo proporciona, os motociclistas iniciantes têm um sistema de frenagem CBS, um real facilitador de frenagens seguras e em espaços mais curtos. Na prática, o CBS corrige maus hábitos de frenagem que privilegia o uso dos freios traseiros, em detrimento do dianteiro, invertendo assim a correta prioridade. Nas motocicletas dotadas do CBS, ao pressionar o pedal, parte da força de frenagem é enviada ao disco dianteiro. Deste modo, quando o motociclista age em ambos os comandos, pedal e manete, a redução da velocidade se dá de maneira mais homogênea e segura, em espaços menores e com menor possibilidade de desestabilização.